Ah, moçada, bom dia, boa tarde, boa noite, quem estiver assistindo. Ou você, sei lá. Eu vou gravar aqui, ó, hoje é 19/11/2020. Nós vamos gravar ali a entrada do Itabira ali. Eu acho que lá tá liberado agora. Eu vou passar por dentro, lá que o pessoal pediu pra eu passar por dentro lá pra acessar o posto ali do trecho de Itabira. Eu acho que tá liberado o acesso ali. Aqui eu tô no sentido BH, é o acesso que vai pro sentido BH. Pra quem tá indo no sentido BH aqui, pegar a direita e entrar pra Itabira, acessar Itabira. Itabira, Goiânia, Sabinópolis, a região. O acesso é por ali. Santa Maria de Itabira. E algumas outras cidades lá pra cima também. Acesso a MG-120 também. Muita gente desvia por aí pra. Muita gente que passa ali pelo trevo, vindo de BH, por exemplo, e entra ali no trevo de Itabira e passa e sai lá em Nova Era. Entra ali na 120 ali Nova Itabira e sai em Nova Era. Só que é uma BRzinha assim bem complicada também. A BRzinha é pista simples. O bom dela é que ela fica vazia, mas é pista simples. Muita gente faz ao contrário também. Eu, quando eu ia pro Espírito Santo, eu sempre passava nessa MG-120 por dentro ali. Porque evitava descer a serra de alguma levade ali, né? Evitava muito serra. Só que lá também tem algumas serrinhas, sabe? Só que o movimento é mais fraco e mais tranquilo. Ah, achei que... Ah, tá liberado, ó. Bora entrar aqui pra ver. Acesso a Itabira. Ou pra retornar também, ó. Aqui vai ser um retorno operacional também, ó. Desenterraram a cabeça de boi que tinha, igual o cara tá falando, porque tava osso desse ter ficado pronto. Tá mais ou menos pronto, né? Ó, tem um solto ali, tinha um buraco, tinha um canaleta ali, viu? Aí já. Aí quem for à direita ali, ó, tá plaquinha de rotatória, 40 km por hora. Aí quem entrar à direita e seguir pra direita aí, toda vida, Itabira, daqui uns. Eu acho que é uns 20 e pouco, 30 km daqui, Itabira. Esse trevo aqui até lá. E seguindo mais alguns quilômetros, bem pra frente, Goiás. Aí, ó. E ficou assim o trevo aqui, ó. Retorno em BH, pra onde que eu tô indo aqui, ó. Placa de pare pra mim por enquanto. Vamos ir, pode ir. Aqui também me confunde, não é? Quem for BH pra cá e depois quem for retornar, vira e passa por baixo da viada. Aqui ainda tá mão dupla aqui, tá? Fica esperto aqui, ó. Acho que ali tá dando acesso só pro... Ah, não, eles fecharam ali, moçada, ó. Aqui tá mão dupla só pra sair do posto, eu acho. A entrada pro posto é onde que eu passei, tá, gente? Quem for tentar entrar pela BR aqui, ó, acho que não consegue não, aqui, ó. Tá fechado aqui, ó. Fechado ali. Vou mostrar direitinho quando eu paro. O sol até quebrou ali já. O acesso aqui é só por onde que eu passei mesmo. Isso aí. Ali, moçada, eles fecharam ali, ó. Tá fechado, rapaz. Agora quem tem acesso aqui, ó, só por ali, ó. Quem tem acesso tá vira só pelo retorno lá mesmo. Ali tá fechado, não entra não. E aí, moçada? É, gente, igual eu tava falando, é pra acessar lá. Pra acessar lá. Ganhou o boné, não? Hã? Não ganhou nada? Não, eu paguei o menino aqui já, uma vez. O boné é só no... Dá pra passar aqui mesmo? Tô boiando aqui. É... Pra acessar o posto trevo da vida aqui, gente, só... Pelo acesso ali. Pelo acesso ali ao trevo de Itabira ali, pela frente lá. Quem quiser vir, tem que ir lá, retornar, voltar aqui pra depois voltar ali pro... Quem quiser vir no sentido BH, né? Retornar por baixo do viaduto e vir. Quem tiver vindo no sentido BH lá de baixo, igual eu tava vindo, aí já pega ali a entrada pra Itabira, retorna e entra pro posto ali. O Marconi passou lá do outro lado. Vou continuar a deixar o vídeo gravando. Vamos ver se tem alguma alteração no corte ali, mas eu acho que não tem, não. Tá tudo igual antes. Ah, hoje.
Hoje cedo, quando eu tava vindo, gente, eles estavam pintando aquelas faixas amarelas lá. Pintando ou raspando? Acho que pintando. Você viu alguma coisa? Não, nós tá dormindo. Não. Não dormi não, viado. Você tava concentrado em outra coisa. Ah, Transmiles. Tá na música. Segura, pião. Opa! Os pneus lá de casa tudo murcho. Olha como é a carreta balança. Tá pesadinho. Vai lá, Transmiles. Cuidado, hein. Ela jogou o suporte também, tá vendo que ele cai? O quê? O suporte ali. Apareceu o dia 4h20 agora. Não, a hora do chá é 5 horas. Lá na Inglaterra é o chá de bebê, né, viu?
tá faltando a passarela aqui pro povo passar, coitado. Passarelinha pra passar aqui, ó. Na comunidade aqui, ó. Precisando de passarela. Olha a pressão que o povo tem essa do outro lado, aqui, bonito, ó. Carreta bem, né? Foi. Mas tá vazio, cara. Que esse container não pesa nada, não. Pesa muito pouco. Ainda temos obras aqui em algumas partes aqui, ó. Vamos descobrir o que é isso. Vamos derrubar alguns conezinhos. Tô brincando aí, não derrubar cone não. Será que é pintura de faixa, alguma coisa? Acho que é o povo da pintura. Acelerado agora. A grama dele nasceu rápido.
parece um capim, isso não é grama? Ah, o rapaz perguntou, gente, pra que que esse retorninho aqui, ó? Vou explicar, tá vendo? O retorninho, o palinho retornou ali, vamos supor, retornou e atravessou aqui, ó. Na nossa direita aqui. Aí tem umas casas aqui, tem um morro aqui que sobe. Onde que esse palinho tá saindo? Subindo ali, tem um morro que sobe ali, tem um morro um pouco pra trás ali, ó. Só morro. É só morro, é morro pra caramba, mas tem um monte de casa ali. Aí o povo fez esse. Aqui vai ser mão dupla até aquele retorno. E pro pessoal de Nova União acessar ali, descendo essa marginal aqui. Vocês entenderam? Aí eles fazem aquele balãozinho ali, atravessa lá e. E quem for sair dali também pra acessar Nova União, sai aqui direto. Normal. Porque senão o pessoal dali, pra ir pra casa deles, ele tem que passar lá por cima. Ou fazer uma volta enorme aqui pra sair lá. Explicado aí porque aqui. Buraco de esgoto, tá tudo no meio da pista aí, sem fechar, sem tampo, sem nada, até hoje. O cara vem meio chapado aí, vai lá dentro. O cara lá ia fazendo a rotatória ao contrário. Hein? É burro. Acordou pra vida. Já nunca tirou a carteira de novo. Voltou pra direito. Rotatória nunca faz a esquerda, né? Fez a rotatória e foi bom. BMW, tem, hein? Sabia não? Acho que o quê? O povo não, não pode ter uma BMW? Se tiver, vai dar nada. Oi, se tiver, o quê, né? Não. Se você, não é nada. Tá zoando. Tem gente bacana em Nova União. Tem gente bom de grana. Tá vendo? Fica lá aí todo solto. Direto ao vidal lá. Você nem vai pro Antônio dos Santos, Daniel? Meu Deus do céu. Isso aí não deu tem de monte, ó. Cai em mim. Eu tô solteiro. É, você tá. Tem mulher e filho, rapaz. Nossa senhora. E moça? Tô gravando ainda, trouxa. Cara, nenhum dos dois. É. Já afundei no chão. Falei que meu camarada lá, todo lugar dentro da lagoa. Medo. É, gente, Santa Bárbara hoje teve um nossa crime perigoso. Nossa senhora, Daniel não pode falar velho de 60 anos que fica doido. Nossa senhora. Vai gostar de velho. Estourou, é que sabe fazer um caldo bom, hein? Sabe cozinhar, né, Daniel? É, pelo menos sabe cozinhar. Essa menina nova aí não cozinha. Cozinha nada. Tô brincando, sou casado. Cadê? Não, eu tava falando só. Mas Santa Bárbara, rapaz, deu trem errado lá, vocês viram, né? Foi dia 14, né? Sábado. Foi sabadão. Sábado agora. Segunda matéria que eu li no G1, o que o povo tava comentando lá. O rapaz mexeu com a mulher de um cara lá e tava. Acho que cinco rapazes, né? Pegaram e espancaram. Deve ter sido mais. Espancaram o jovem lá de 20 anos até a morte e jogaram na lagoa. Foi achado ontem, terça-feira, o corpo do rapaz na lagoa lá em Santa Bárbara. Foi um crime hediondo lá. Hediondo? Não sei se é hediondo. Não. Brutal. Foi um crime brutal, não foi hediondo. Só não comeria porque não deram, mas foi canibalismo. É, foi estranho, foi um crime pesado. E a cidade toda que tá falando. E tem um. Quando a gente saiu de lá, né, Daniel? Tinha um protesto lá. É. Fecharam a rua, mas não foi só? Fecharam. Quando a gente acabou de passar fazer as últimas entregas lá, fecharam a rua lá, fazendo um protesto. Era pra ganhar dinheiro, vender banana, hein? Fizeram um protesto. Arremesse banana. Que isso, velho? Vender banana pro pessoal arremessar lá, ó. Ah, protesto? Não, vamos brigar com esse treinão, você tá doido? O cara morreu, coitado. Mas aqui o pessoal dá a foto, e Deus não tenha, né? Não, né, ô gente. Cara, se o cara mexeu, passar a mão na bunda da mulher lá, tem que morrer. É errado. Não, não pode morrer não, cara. Umas pancadas nele até tudo bem. Brigar lá na hora, lá. Resolve ali na hora, mas. Se dá até uma olhadinha pra ela e se fuder. Matar não pode não, gente. Matar não pode. O cara mexe com essa mulher, você não faz nada, Daniel. Não, não faz nada. Vamos mexer lá pra ver. Vai. Amanhã sai. Vai ser na lagoa, não. Depois o cara tem uma caixa d'água. Pra economizar água ainda. Ó, oh, caminhão aí pra São Paulo, moça. Caminhão carregado de banana aí, ó. Ah, bananeiro! Ah, vai.
bora pra São Paulo. São Paulo, Paraná, tudo busca banana na região aí. Costa da Banana, é, galera. Banana doce. Mato Grosso também, Mato Grosso do Sul. Mato Grosso. Lá naquela serra, lá no finalzinho, gente, é o vídeo que eu gravei ontem. Eu gravei o vídeo lá descendo lá pro outro lado. Tuca, né? Aqui, ó. Lá depois daquela, nas últimas serras lá, olha o espinhaço lá. Até falei do seu. Frecha, o índio, você não chegar lá. Até falei do seu projeto lá, como gente, espinhaço. Como espinhaço. Daniel Guia. Daniel Guia Turístico, gente, da região lá. Cadê de Serra dos Espinhaços ali? Aqui, da região aqui, tá? E Parque Nacional Serra do Cipó. No trecho aqui que é próximo à Nova União, ele é autorizado, né? É, eu sou autorizado, eu comando. Ele é autorizado. Se tentar entrar outro, vai ficar dentro da caixa d'água. Ele é autorizado a fazer as visitações lá. Não agora, tá fechado, tá, gente? Por causa do coronavírus, tá fechado. Lá, mas quando liberar, às vezes pode procurar o Danielzinho que dá lanche pra vocês, dá cafezinho, lanche. É. R$30 é mais agora, 50 né? Pessoa. 50 pessoas já. Tá de comando lanche. Olha que coisa de índio mesmo. Não, perdão, índio. Perdão por isso. É andar até falar que chega e pagar 50 conto ainda. Mas é gostoso, tô brincando, você vai gostar dessa caminhada. Né? Explicar como é que são as coisas. Você tem que explicar tudo, né? Eu fiz cursos. Tem que fazer curso, é. Tudo assim. Só que sou meio burro, mas estudei, né? É, mas tem que ser da região lá pra ficar bom. Você já perdeu alguma vez lá, Daniel? Quanto é? Perdi duas vezes. Duas? Que eu perdi lá, falei com os caras, falei pro pessoal, fica aqui que eu vou caçar o trilho ali. E depois eu tô lá caçando o trilho e ligando. Ligando pra alguém? Pra Alex. Que falar, né? Sabe como é que eu saio daqui já com 5 horas, né? Nossa. Quando deixou o cerrado, tava escuro já. É, mas saiu, né? Saiu. E eu também, porque o pessoal fez gracinha, começou. Enrolar lá. Vai, Felipe não? Vou não. Ah, drogado, eu vou cortar meu cabelo mais cedo. Dois. Nossa. Vou mandar rapar meu cabelo até ficar no osso. Aí você saiu com o pessoal lá embaixo da serra e boa. Saí escurecendo já. E eu nem tenho coragem de ir num lugar desse, não. Assim, se for com camping, tudo, as barraquinhas, tudo não, certinho. Nós temos barraca de camping, nós temos bicicleta, nós temos tudo. É, não tem problema. Só que nós, tipo assim, lá é perigoso demais. É um lugar muito. Tem bicho selvagem, onça, lobo. Animais selvagens. É, animais selvagens, pessoal, nem fala dos pessoal, porque. Perigoso. Mas anaconda tá tudo lá, cara. Anaconda lá. Sucuri acha lá? Não. Sucuri não. Onça aqui, tem. Aqui nós tem a. Cascavel, jararaca. Cascavel, jararaca, jararaçu. A cobra. Urutu Cruzeiro, perigoso. É, cruzeiro. Aquela picada fica no lugar mesmo. Não sai mesmo. Sai não. Tem uma picada, né? A cobra. Cobra, é perigoso. É maior do cruzeiro, está que não dá tempo não. Ah, dá cruz na testa? É, o veneno dela que mata rápido demais. Se dá uma hora mandar picar, eu prefiro. Ela tem, é igual o biólogo Henrique fala lá, ela dá necrose, né? Infecciona, né? Dá infecciona. Ah, cachorro! E dá necrose também. A ferida fica necrosada. Meu Deus do céu! Não, tá lotado aqui hoje. Como que eu vou parar, meu Deus? Aí, ó, nessa vaga aí, ó. Na contramão? Tem que parar na frente. Não, leva no carro. Sai, moçada, até a próxima. Tchau, tchau.